Yeah. Whole lot of gang shit, you did. Part that Glock, boy. Watch the haters dip in my block, boy. You can't hit no dick. Take your L's, boy. I'm teaching all my kids. I pray to God, boy. All my llamas live. Part that Glock, boy. Watch the haters dip in my block, boy. You can't hit no dick. Take your L's, boy. I'm teaching all my kids. I pray to God, boy. All my llamas live. Lush as fuck, I'm Kool-Aid. That flush like he that too late. I wake up early, sleep late. Not many y'all can relate. No facts, I hear no Kool-Aid. Stop, I say not Boulay. I've been the stew for 2 days. Still focus on my new lane. I hold it down. Hardest in my town. Moving like I'm king already. I don't need no crown. No drugs, but push 1 pound. Olá, pessoal. Sou o Johninha. Sócio proprietário da Garagem Car Custom de Umarama. A Garagem Car Custom, ela faz projetos tanto como suspensão a ar, fixa, rosca. A gente trabalha também com fabricação para peças para carro turbo. E trabalha com projetos especiais e a gente veio trazer um projeto novo, que é um Aparati GLS com feito Aritec, que é um dos primeiros projetos aqui da região, né, nesse nível. E confira aí. Sou o Fernando, sócio proprietário da Garagem Car Custom de Umarama. É um Aparati feito Aritec, projeto especial que a gente vem desenvolvendo nela já tem alguns meses. Ela ainda não está totalmente pronta. É um projeto bem especial, feito com várias peças zincadas, feito do zero, não aproveitado nada de original, é agregado, refeito, tudo. O motor é um motor 1.8 original dela, com cabeçote fluxo cruzado do Golf. Estou usando uma injeção da IGPRO. Coletor de escape é um 4-in-1 com um abafador na saída do para-choque. Todas as peças foi tudo desenvolvido aqui, todo o serviço. As rodas são rodas 15 tala 8, pneu 6550 para andar mais confortável. O carro eu tenho ele há 3 anos e meio. E tá, o valor foi meu primeiro carro e sempre vai ser, não penso em desfazer dela tão cedo. Só tenho que agradecer a Deus, a minha família, todos os meus amigos que ajudaram a gente
a montar essa oficina e cada dia está crescendo mais. Fiquei com o vídeo dela, espero que vocês gostem. Obrigado a ER Filmes, obrigado a todos os amigos e tamo junto. Deixa de se inscrever e deixa o like aí pra nós. Valeu, obrigado. I'm with the gang, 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 and we bout to go up. Switching lanes, it's a thing every time we show up. You a lame, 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 and you so below us. Bet your hoe she know us, cause you know we glowed up. We stayed down, and came up, and came up. We stayed down, and came up, the gang up. Yeah. I'm a villain that's winning. Precision, I'm killing, represent the religion. Ended up independent, took my car to the clinic. Let them check all the vitals, middle finger the rival. Michael Jackson, my idol, still ducking the pie hole. Talk to the plug every day, it's up Cinco de Mayo. I still got me a Carlo, still got Monte Carlo. Your car running so bad, it stink up the Apollo. Call my Rolly a Rollo, call my AP a Al, Al. I ain't talking seat belts when I say that I'm strapped. I'm in love with my side hoe. I'll sneak it through the side though. I'ma show you what we ride for. I'ma show you I'm what we with die the for. Gang, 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 and we bout to go up. Twisting lanes, it's a thing every time we show up. You a lame, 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 and you so below us. Bet your hoe she know us, cause you know we glowed up. With the gang, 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 and we 'bout to go up.